Se você não assistiu, eu postei um vídeo ontem falando a respeito do vazamento que rolou junto com a atualização que trouxe aí o Major do CS2 para o Hub ali, né? Quando você entra no CS, você agora pode acessar aqui os pequenos do Major, você pode ver aqui já na loja, né, onde vão ser adicionadas as cápsulas. Elas ainda não chegaram enquanto eu tô gravando esse vídeo. Só que algo ainda mais louco aconteceu, né? Que foi esse vazamento. Eu acho que proposital, ou seja, a Valve fez uma atualização colocando ali o hub do Major. Nos arquivos do CS2, eles já colocaram os adesivos e acabou vazando muito, mas muito rápido. E todos os stickers podem ser inspecionados. Então, toda a comunidade já descobriu como são esses stickers novos. Isso aqui está praticamente confirmado, tenho grande certeza de que quando eu postar esse vídeo, a cápsula já vai estar aqui na loja, tá? A não ser que a Valve acabe adotando uma estratégia de lançar no mesmo dia do Major, mas isso não faria muita diferença, né? Questão de um ou dois dias apenas. O que acontece é o seguinte, talvez algo que iria acontecer só quando saísse a cápsula já está acontecendo, que é a reação do mercado aos stickers do Major, que vieram com efeitos holográficos insanos, tá? A maioria dos stickers belíssimos mesmo, que vieram novamente sem fundo, né? Com essa borda transparente ao redor e que realmente estão realçando, assim, a beleza da iluminação da Source 2, tá? Pelo menos é isso que eu penso. Eu quero muito ver esses stickers aplicados em skins e é o que a gente vai fazer nesse vídeo mais pra frente, então acompanha até o final pra você ver o visual aí de algumas skins com os stickers aplicados nelas. Mas antes eu tenho que dar um toque pra vocês aí, principalmente aqueles que tinham stickers guardados como investimento, tá? Stickers principalmente aí de 2021, de 2023, tá? Stockholm, Paris, os adesivos que tinham aí fundos transparentes. Também estamos falando do Antwerp 22, enfim, esses mesmos estão desabando, galera. A gente tem aí mouse caindo 12% nas últimas 24 horas, full holográfico caindo 11%, o sticker da Virtus Pro holográfico caindo 11%. Esses três que eu acabei de falar eu tinha em grande quantidade e vendi antes do Major, já temendo esse crash. E ó, vai ser daqui pra baixo, tá? Não tem como melhorar. A gente vai ver aí o sticker da Cloud9 cair, com certeza, por também ter Cloud9 nesse Major. O sticker da Fúria holográfico de Antwerp 2022, menos 14% nas últimas 24 horas. Isso aqui é um tombo grande. Novamente aqui em Paris, sticker da Mouse, menos 10%. Da Fúria, menos 10% nas últimas 24 horas. Apex, menos 12%. Tá tudo desabando e olha, nem chegou ainda o desconto das cápsulas. Elas nem foram lançadas, os stickers já estão caindo, os stickers antigos, porque os novos stickers têm fundo transparente. E o pior ainda tá por vir, porque quando essas cápsulas se tornarem baratas, né, se rolar aqueles descontos lá de 75%, os stickers vão ficar ainda mais baratos, os de 2024, fazendo com que todos os outros stickers dos outros Majors fiquem mais baratos também. Então quem tá investindo em stickers de times que estão participando novamente agora nesse Major, cuidado, você pode estar aí correndo risco dos seus investimentos desvalorizarem muito em um curto prazo. O que esses gráficos aqui nos mostram em comum, basicamente, tá? É que times que não estão participando desse Major, ou seja, stickers que não são repetidos, né, de Majors passados, ainda podem ser, talvez, investimentos interessantes. Mas a realidade é que o preço de um item é determinado pela oferta e pela demanda. Então, assim, eu fiz um vídeo recentemente falando do sticker da Mouse Sports, né? Inclusive, eu falei no vídeo que a galera começou a comprar igual a doidado, e foi por isso que o preço subiu, né? Geralmente isso que acontece. Eu tava ali falando a respeito de um possível bait, né, do time da Mouse Sports, que estaria talvez trocando de logo, já que eles fizeram algumas postagens no Twitter indicando isso e tal, e gerou muita demanda no sticker, isso faz o preço subir. Só que se a demanda dos players for agora focada nos stickers de 2024, significa que os stickers antigos provavelmente vão congelar de preço ou desvalorizar mesmo, tá? E eu também ainda nem sei se é uma boa ideia ou não investir nesses adesivos de 2024, quando eles forem lançados. Eu vou analisar as assinaturas e tentar encontrar ali algumas joias raras, digamos assim, que talvez sejam interessantes
tipo Rocks, tipo VSM, né, stickers mais belos, pra investir pro longo prazo mesmo. Agora, vem ver comigo o rombo que rolou aqui, mano. Olha só, Fury Holographic para 2023. Isso que eu tinha uma nota nesse sticker. Olha o que rolou aqui na Steam, cara. Olha essa montanha russa. O sticker tava R$37, já foi pra R$31, mané. Chegou a vender a 30. Ou seja, menos 20% real aqui, tá? Em questão de um dia, galera. 20% é tenso, velho. É tenso. Tipo assim, o sticker que tava custando R$82 tá custando 30. É duro, mano. Na verdade, chegou a custar até mais, né, no começo. Fúria de Antwerp, que não tem o melhor efeito holográfico, mas é interessante. Muita gente gosta pra colar em skins verdes e tal. Olha o que aconteceu com esse sticker. É, já tá feio também a situação. Ele tava R$65 esses dias, agora alguns foram vendidos abaixo de 50. E o Fúria de Stock Home, que na minha opinião é o melhor Fúria de todos, tá? Entre os holográficos. Esse aqui também não foi perdoado, galera. Tava custando R$42 e agora já está na casa dos 33. Que tombo, velho. O sticker antigo da Imperial também não foi perdoado, porque temos sticker novo aí da Imperial nesse Major, né? E que tá, inclusive, bem, mas bem parecido. Tipo assim, é quase que uma cópia exata, só muda o traçado ao redor. Então, assim, podem acreditar em mim quando eu falo que o preço desse sticker aqui vai cair muito, cara. Eu não tô só especulando, eu tenho certeza do que eu tô falando. E se a gente olhar na Steam agora, eu vou confirmar uma queda de 20%. Olha só, o sticker tava custando R$93. Eu já investi nesse sticker no passado. Chegou a vender por R$70, velho. Tá maluco, isso aqui é 30% de loss, tá? Só pra vocês entenderem, mano. E olha só, galera, a hora de ver os stickers in-game, pra gente entender um pouco mais aí o que eu tava falando nesse vídeo, tá? Realmente, os efeitos holográficos estão interessantes, e o fato desses stickers, além de ter esses efeitos muito bons e também teria o fundo transparente, né? A gente tem agora a opção de aplicar os stickers em qualquer lugar, então a taxa de aplicação desses adesivos aqui pode se tornar muito alta comparada com os stickers antigos, tá? E as pessoas provavelmente vão dar preferência para comprar esses aqui se eles forem já vendidos nos primeiros dias por preços não tão altos. Entendem o que eu tô querendo dizer? As pessoas já provavelmente têm uma noção de que os valores não devem ser exorbitantes, tá? Já que é a quarta, quinta vez, sei lá, que saem stickers com fundo transparente, então eles já não são mais tão raros assim. Mas olha, uma coisa é certa, esses stickers estão lindos, cara. O da Virtus Pro é meu favorito. Eu quero ver o sticker da Koi. A galera tá falando que é tipo assim, o novo Titan holográfico aí na internet. Mano, esse sticker aqui tá lindo de morrer, tá maluco. Vou arriscar e dizer que tá tão belo quanto o de 2021 Stock Home. Ó, galera, apliquei só um Koi ali pra vocês entenderem o que eu acho que vai ser a tendência, tá? Que eu já vi algumas pessoas comentando na internet, é aplicar dois desses fazendo tipo um T. Porque se você aplicar um dele, ó, ele já tá na vertical, né? Então já dá uma sensação legal. E aí, aparentemente, com dois, tipo, um colado no outro, foi o que eu vi na internet aí, né? Parece que essa vai ser a tendência de fazer um craft simulando um Titan, mano. Se isso vai dar certo ou não, eu não sei. Mas que é interessante, olha, eu vou confessar que é interessante, sim. Mas calma, nem saiu a cápsula quando eu tô gravando esse vídeo. Acabamos de receber a novidade aí, né? O vazamento dos stickers, e eles estão lindos. Então vamos ver o que a galera vai fazer aí. Os crafts vão chegar, mano, quentes e fortes, tá ligado? Porque dá pra fazer umas coisas iradas, e eu tô só colocando esse adesivo aqui numa Kaislate e já tô achando lindo. Então, imagina em skins que realmente ele vai combar muito. O sticker que eu tava curioso era esse vermelhão aqui, G2 holográfico. E olha, ele tá lindo também, viu, mano? Fica um craft filé demais, por exemplo, essa casinha Slate aqui, ó. Esse sticker aqui do 9 Pandas holográfico também parece ser muito interessante, cara. Um efeito muito, muito diferente e bom nele. E ó, pra explorar um pouquinho mais do potencial daquele Koi holográfico, eu apliquei ele numa Alp Gangnir, cara. Se liga isso daqui, que combinação legal, assim. Particularmente, eu não gosto muito dele em pé, assim. Eu acho que ele deitado ia ficar até mais massa, sabe? Esse sticker é versátil agora que dá pra gente virar, né? Deitado ficaria assim. Assim, ó, só pra vocês entenderem o que eu tô falando, né? Da hora também, da hora também. Maneiro. Bom, então esses foram aí alguns craftzinhos que deu pra gente sentir aqui já. O efeito holográfico desses stickers é muito bom. O fundo transparente padrão, né, mano? Padrão, a Valve quer manter assim mesmo. E é isso, cuidado então com os stickers antigos e cuidado com investimentos nesses stickers novos também. Se vocês querem um vídeo a respeito dos melhores crafts possíveis com esses efeitos holográficos, deixa like, 1000 likes nesse vídeo. E eu faço. Tamo junto. Um abraço. Falou.